agora mensagens que edificam no Manhã com Deus. Salmos de número 71, versículo de número 19. Assim escrito está na palavra de Deus. Ó Deus, tu que tens feito coisas grandiosas, quem se compara a ti? Esta é a mensagem de reflexão para a nossa meditação deste programa. E o tema que quero colocar é Deus incomparável. O Deus incomparável é o nosso Deus. É o Deus cuja presença nós estamos nesta manhã. O Deus que nos assiste, que nos contempla e que semelhante a Ele nunca houve e nem haverá. Deus como o nosso Deus. O nosso Deus é grande. O nosso Deus é poderoso. O nosso Deus é tremendo. O nosso Deus é glorioso, soberano. Ele é forte. Ele é aquele que abre porta onde não tem porta. É aquele que faz o que ninguém faz. É aquele que entra onde ninguém entra. Por esta e tantas outras razões, o nosso Deus é um Deus incomparável. O salmista faz esta declaração. E ao mesmo tempo que ele declara o seu reconhecimento de que Deus estava fazendo coisas grandiosas aos seus olhos, ele faz uma interrogação. E a interrogação que o salmista faz é esta: quem se compara a ti? Quem se compara ao Deus Criador dos céus e da terra, que a ciência tenta comprovar a sua existência, e na verdade Deus nunca quis comprovar a sua existência para ninguém. Ele é Deus e ponto. O salmista declara que ele é de eternidade a eternidade. O profeta Isaías diz que ele é tão grande, mas tão grande, que quando ele quer se assentar, ele se assenta sobre o globo terrestre. A palavra de Deus diz que os céus é o seu trono e a terra é escabelo ou estrado de seus pés. Nosso Deus é incomparável. Se parássemos para listar numa folha de papel as incontáveis evidências do amor de Deus por nós, chegaríamos à mesma conclusão do salmista: o Senhor, nosso Deus, é mesmo singular. Ele é único e está além de toda comparação. Por isso o profeta Isaías, no capítulo 43, ele vai dizer que não há outro Deus além do Deus que a Bíblia apresenta sendo Deus verdadeiro, Deus Todo-Poderoso. E ele vai fazer a seguinte declaração: antes deste Deus nunca houve, e depois dele também não haverá. Não há Salvador senão nele. Ele é único, ele é forte, ele é poderoso, e é ele quem tem nos sustentado até o presente momento. Que outro Deus é como o nosso Deus? Que outro Deus é como o Senhor que trabalha por aqueles que nele esperam? Que outro Deus faz tanto por seus amados gratuita e apaixonadamente? A única coisa que Deus espera de nós é o nosso amor por Ele. Jesus vai falar sobre isso quando alguém interroga Ele dizendo: olha, qual é o maior mandamento? Aí Jesus vai dizer: o maior mandamento é este:
Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de todo o teu entendimento, com toda a tua força, com toda a tua sabedoria. E depois, amarás o teu próximo como a ti mesmo. Deus não espera de nós sacrifícios, como os outros deuses exigem de seus seguidores, de seus fiéis, sacrifícios que muitas das vezes as pessoas são incapazes de fazer, de cumprir. Oferendas, promessas, subir escadarias de joelho, se automutilar, são deuses que não são capazes de fazer nada pelas pessoas, apenas exige algo das pessoas que façam por eles. Mas o nosso Deus é diferente. O nosso Deus, ao invés de pedir algo para nós, Ele oferece para nós. Ele ofereceu o que Ele tinha de mais precioso nos céus. Ele ofereceu o seu unigênito. Ele ofereceu o seu Filho Jesus Cristo para morrer por nós. Que outro Deus se esvaziou de sua glória, assumiu nossa frágil humanidade, armou sua tenda no meio do caos de nossa vida e morreu pregado em uma cruz em nosso lugar. Que Deus é este? Que outro Deus suportaria amar tanto, mas amar tanto e não ser correspondido? Ser cuspido no rosto e não revidar? Deus já nos deu provas mais do que suficientes da verdade e largueza de seu amor por nós. Resta-nos tão somente, mas tão somente, reconhecer que não há sobre os altos céus nem acima deles, nas maiores alturas, ninguém que se compare ao Senhor nosso Deus. Aleluia! O nosso Deus é um Deus incomparável. Então não desista de servir a Ele. Não desista de caminhar com Ele. Ninguém faz o que Deus já fez na sua vida. E ninguém poderá fazer o que Deus está fazendo. Fique com esta palavra no teu coração. Esta é a mensagem que edifica do programa Manhã com Deus deste dia.